Olá, bem-vindo ao canal Márcio Novaes. Se você for novo por aqui, peço que se inscreva e deixe o seu joinha. Olá, bem-vindo ao canal Márcio Novaes. Acaba de chegar uma triste notícia na música. Morreu o cantor sertanejo Aparecido Antônio dos Santos, o Edivan, da dupla Edivan e Gisele. Ele foi encontrado morto em sua casa, em Rio Preto. De acordo com informações apuradas, a suspeita é que ele tenha sofrido um infarto. As informações sobre a morte do cantor foram compartilhadas no perfil oficial da dupla. Nós lamentamos o falecimento do cantor Edivan. Obrigado a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal Márcio Novaes.